Fala, filha, fala. Então, eu tava pensando, assim, que agora que eu tô mais encaminhada na carreira de atriz e tal, eu acho que eu preciso ser uma pessoa mais independente. Com certeza, filha. Você agora vai ganhar o seu próprio dinheiro. Não, sim, mas isso é um outro passo, né? Isso vai ser depois. Primeiro, eu vou precisar ensaiar com a galera lá do teatro. Mas o que não falta aqui é espaço. Ensaia na laje. Hã? Mãe, olha só, deixa eu explicar pra você. Eu não quero atrapalhar a dinâmica da pensão, tá? E a gente precisa de concentração, eu preciso de privacidade. Então eu tô pensando em morar sozinha. Como que você vai morar sozinha? Com que dinheiro você vai alugar um apartamento? Com o seu, ué. Com o meu dinheiro, quer dizer que de uma tacada só eu perco a minha filha e ainda gasto dinheiro? Tá sendo dramática, tá? Você não vai perder a sua filha, tá? Que eu não vou mudar pra outro planeta. Eu continuo aqui na Terra, tá? E não é gastar. Eu usaria a palavra investir. Investir. Ao invés de gastar. Entendi. Tô investindo em você há 12 temporadas, Jéssica. E até agora, ó, nada. Tô gastando meu dinheiro todo na pensão, na reforma. Pra quê? Pra você tomar conta de tudo isso aí. Ah, e quem me garante, Jéssica, que essa peça vai ter retorno financeiro? Quem? Ferdinando. Ferdinando viu o ensaio, ele amou. Mamãe, papai, I wanna be a star. Abra malas, eu vou passar. Sucesso, aqui vou eu. Abra malas, I wanna be a star. Sucesso, aqui vou eu. Sucesso, aqui vou eu. Ai, Jo, eu fui mordida! Socorra! Não, não foi um vampiro gostoso. Também não foi o mosquito da dengue. Foi o bichinho do teatro, Jo. Eu tô mais Montenegro Timber do que nunca. Eu nasci pra ser uma grande diva da interpretação. Essa trama é minha, tá? Supostamente você entraria em cena para me ajudar. Ferdinando, fiquei toda arrepiada. Quer dizer que a interpretação da Jéssica te encantou desse jeito? Eu fiquei encantada com os boys, viado. O que, que é aquilo, garota? Fiquei apaixonada. Se depender de mim, eu vou em todo o ensaio com Samantha agora, pra lá pro teatro. Mas antes eu tenho uma decisão a tomar, gente. Cadê a cubana? Alejandro? Ih, não deu as caras aqui hoje. Tá com saudade dele. Tá com saudade. Ó, separação de corpos, meu amor. Já que estamos separadas, quero que ela viva longe daqui. Quero que ela vá embora. Mas o que, que tem em vocês agora? Todo mundo quer ir embora daqui? Não. Quem vai embora é a cubana. Eu vou ficar. Jéssica também pode ir se quiser. Mas, Jéssica, o problema é que você mima muito. Aí ela nunca cresce essa mentalidade. Que isso, gente? Ó, fique sabendo que se eu for embora, mesmo assim, eu vou continuar lutando pela sucessão da pensão, tá? E nós continuaremos brigando, não é mesmo? Brigandos. E nós continuaremos brigando, não é mesmo? Tá. Eu mesmo, se for embora, vou continuar brigando pela sucessão da pensão, sim. E nós, principalmente, não é mesmo? Eu não entendo é nada, sabe? Vocês me piram, insistiram pra fazer reforma na pensão, pra vocês pegarem o comando da pensão. Quer saber? Quem quiser ir embora com seu próprio dinheiro, porta da rua, serventia da casa. A porta é lá, senhora. Porta da rua, serventia da casa. O último a sair, apague a luz. Que drama, né, gente? Pra que esse drama todo, Jo? Gente, falando em drama, Alejandro vai fazer o maior teatro quando eu mandar ele embora, tá? Se prepara, mas isso vai ser importante, porque tá atrapalhando a nossa convivência, tá atrapalhando o meu sucesso. Carreira. Tá atrapalhando o quê? Carreira. Mas vai ser importante, tá? Porque está atrapalhando o meu sucesso, está atrapalhando a minha carreira. Que carreira? Que carreira, Fernando? Que carreira? Eu, hein? Que isso? Seu recalque. Fica. Posso saber o porquê dessa mala? Você vai ter que ser forte, maricón. Já sei, já estamos separados, mas eu senti a necessidade física de me separar fisicamente de você. Não, peraí. Desculpa. Adiós, já estou indo embora. Fazendo isso comigo, Alejandro? Ué, que isso? Ué,
mesmo falou que queria que o garoto fosse embora. Por isso mesmo. Era pra eu mandar ele embora. Eu humilhando ele. Não ele me humilhando, tá? Não aguento mais ser humilhada por você, Maricão. Eu não aguento mais, eu quero a minha liberdade. Está bem? Já vou me oferecer pro primeiro homem que aparecer. Fala, galera! Fala aí, beleza? E aí, Alejandro? Olá! Tá de mal e tudo? Vai me dizer que tu já tá sabendo que eu tô alugando espaço no meu cafofo. Que cafofo, louco? Ah, sabe como é que é, né, cara? A vida de cobrador hoje em dia tá muito complicado. Resolvi fazer os trabalhos e eu falei, bom, vou alugar um espaço lá no meu cafofo. Quer dizer, um espaço não, né? Uma cama. Quer dizer, uma cama não, né? Um espaço na minha cama. Se quiser, é só conversar com a minha corretora. Que corretora? Terezinha? Não. Oi. Ah! Pronto. Olá. Olá, que tal? Olá, que tal? Olá. Bem, graças a Deus. Eu falei que eu ia voltar, tá aqui, ó. Ó, toma um panfleto meu. Ó, panfleto meu. Panfleto. Graças. Panfleto. Cartão. Vou te dar um cartão. Que porra é essa? Sidlane Imóvel. Sidlane, passando a perna em Terezinha. Como assim? Bicho, não tá sabendo? Uhum. Terezinha foi cancelada. Fizeram um vídeo dela dando mó coió numa mulher dentro da imobiliária dela, fazendo um barraco, tá conhecida como a barraqueira do Meyer. É, e daí esse nicho, né, ficou faltando um lugar. Eu tô preenchendo esse lugar e eu tô cheia de ofertas boas pra vocês. Inclusive, tem lá um espaço no meu cafofo. Quem quer morar comigo? Alejandro quer. Pode ir, amor. Por que você está sabendo que eu não sou infiel como certos e uns e outros e alguns, está bem? Eu vou ser fiel à Teresita. Ah, eu posso trair, isso é o menor problema, tá? Não tenho consideração nenhuma por ela, ela não tem pela gente, eu tô de boa pra trair. E, gente, vamos combinar que essa pensão tá caindo aos pedaços, né? Acho que eu vou embora também. Vou mostrar pra vocês aqui. Tá. Olha aqui, Zacaria. É maravilhoso. É lindo, lindo. Tá lindo. Olha aqui. Acho legal. Hola, hola, que tal? Hola, Teresita, hola. Eu preciso falar com você sobre negócios, Teresita. Eu preciso de um apartamento bem lindo, bem gostosinho, bem assim, aconchegante para esfregar a cara do Ferdinando assim na chona. Viado, tu veio no lugar certo. Tereza aluga, Tereza desaluga, Tereza bota, Tereza tira, tá me entendendo? Tereza faz de tudo, fala. Quanto é que tu tem pra gastar? Aí, doce, eu vou falar no seu ouvido para os invejosos não ficarem morrendo de inveja. Quê? Só isso? Ai, Teresita, essas são todas as minhas economias, é pouco? É muito pouco! Mas aqui, ó, tem um aqui ótimo pra você, olha esse aqui, ó, esse aqui é ótimo, olha esse aqui, ó. Esse é maravilhoso, tá vendo aqui, ó? Uma gracinha, um galpão. Ai, que merda, parece um cativeiro. Não, não é cativeiro, não. Apesar que o Tizu ficou lá uns 3 meses, guarda de escondidinho, que eu podia sair, ficou lá 3 meses, né, ó? Mas tem esse aqui também, que é muito bom, pro dinheiro que você tem, esse é muito bom, esse canil aqui, ó. Dá uma limpada. Mas não tem janela, não tem janela, já fica sufocado, não tem janela, precisa ter janela. Bota a cara pra fora do canil, respira e volta, viado. Você é bobo. É, ué, tá ótimo esse aqui pra você. Já quero janela. Não tem janela. Quero janela. Não tem janela. Com essa merreca de dinheiro, com esse dinheiro que não tem pra pagar, eu só tenho isso aqui. Sai. É isso. Então tá, já vou ter que procurar outra corretora. Obrigado, obrigado, Teresita. Obrigado. Agora tu vê, a bicha tá dura que é a chave. Eu, hein? Nossa. Tudo pronto pra nossa primeira aula, Tereza? Vambora, meu amor, já nasci pronta. Vambora, bebê! Pode começar, neném, vamos nós! Shhh, para de gritar, que eu não sou surda. Ninguém aqui é surdo. Surda, não tem nada, eu sei que os outros, eu credo. Tá bem, agora eu vou falar assim. Tá melhor, tá? Eu vou ensinar várias coisas pra você. Tá. Vou ensinar coisas de etiqueta, vou ensinar coisas de como que usa os talheres, como que fala baixo, como que sempre... Então eu vou anotar no meu caderninho aqui, ó. Meu caderninho de cliente. Vou anotar aqui no meu caderninho de cliente. Caderninho de cliente? É. Deixa eu ver. Quer ver pra quê, merda? Eu, hein? Tem um espaço pequeno que eu vou anotar. Caderno é meu. Pra que quer ver meu caderno? Não, só achei bonitinho ele assim, pequenininho. É. O caderno de cliente.
Não, então vamos começar aqui com a aula. Ó, primeira coisa, você toma chá? Agora você vê, nascida e criada no Morro do Ceará, vou tomar chá. Meu amor, o calor que tá no mês, a gente toma litrão, cerveja, é não? É mais gelado, estalando. É o Mercador de Madureira, é o churrasco. Tá me entendendo? É lá no Irajá. É o AO. Pai, eu vou tomar chá. Você é ridícula. O que, que tem em Irajá? O que tem a ver... Pega o moto-ataque, vem. Moto-ataque, vou. O negócio é o seguinte. Pra você ter elegância, jabuti, você precisa tomar um chá. Bota aí, deixa eu ver você tomando um chá. Tá, vamos ver. Não, tá tudo errado. Tem que baixar aqui o dedinho. Pra que ficar com o dedinho assim, ó? Pra tomar e qual é a diferença do tomar com o dedo em pé e o dedo deitar? Aonde tá escrito, existe a Bíblia falando que tá errado aqui, ó. Aqui, ó. Toma aqui. Aqui, ó. Ai, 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 deselegante, deixa. Deixa lá. Você sabe sentar? Ah, meu amor, a coisa que eu faço é sentar bem. Vou te mostrar como é que a gente senta no gigado, vai! Ela quer sentar, quer jogar a bunda pro lar, deixar ela vacilar, faz amiga, quer zoar. Ela quer sentar, quer jogar a bunda pro lar. Vai, para essa bosta. Ai! Ai, agora tá com problema. Agora tá com problema no ciático. Ai! Me salta, merda! Pelo amor de Deus, mulher de Deus, não é disso que eu tô falando, de dançar aí com problema do ciático, tudo, você não pode fazer isso. Então, como é que é sentar, como? Me fala como é que é sentar. Sentar com elegância, na beira assim, ó. Sentar com elegância, dobrar as pernas. Eu sei. Deixa eu ver. Tá maravilhoso. Eu tava pronta pra te dar uns culachos, mas tá maravilhoso. Então é isso, eu vou fazer o seguinte, você vai treinando o chá, treina sentar, que daqui a pouco eu volto. Certo. Fica tranquila. Depois eu vou voltar aqui e você, qualquer coisa, a gente... Olá, olá, maricón. Precisamos falar. Não vamos falar nada, tá? Já separei aqui, ó, todas as suas coisas, não falta mais nada. Não, então, é sobre isso que eu já quero falar. Eu desisti de ir embora. Eu não vou deixar você aqui, coitado, coitada, sozinho, chorando, sofrendo como você tá. Tá bom. Falou. Agora não quer mais. Inclusive, meu amor, já fiz aqui até a lista da nossa partilha. A TV de 89 polegadas fica pra mim, logicamente. A boneca Juanita, pra você. A air fryer, pra mim. A caneca quebrada do patati patatá, pra você. Não, isso não é justo. Não é justo, nós somos casados em comunhão de bens. Temos que dividir tudo igualmente. É? E o tempo que você ficou comigo? A minha companhia, belíssima ao seu lado. E o tempo que você viveu aqui nesse quarto sem pagar um real, hein? Você tá no lucro. Como você é fria. Eu te dei tanta coisa. Eu te dei tudo, cara. Eu te dei o tempo todo, cara. Eu te dei muita coisa. Isso não é justo. Eu vou brigar pelo que é meu na justiça. Vai. Eu quero justiça! Vai. Justiça! Vai! Justiça! Piranha! Justiça! Vaza! Justiça! Piranha! Sua piranha! Vaza daqui! Piranha! Nossa! Fê! Ai, meu amor, eu tenho uma surpresa pra você aqui e agora que você não vai nem acreditar. Vai pagar meus atrasados. Muito, muito melhor do que isso. Ferdinando, você vai simplesmente amar. Pode vir. Não, dona Jo, eu não quero ninguém aqui, tá? Tô todo trabalhado no meu ódio contra a Xuxa, me deixa assim. Quero permanecer assim, me deixa. Ô, Ferdinando, você sempre amou a Xuxa. Amei, Jo, no passado. Ah, no passado. Do verbo não amo mais, tá bom? É isso mesmo que você ouviu, dona Jo. Eu mandei uma carta pra ela quando eu tinha 10 anos e ela nunca me respondeu, tá? Eu tô aqui com a mão manchada de glitter até hoje. Imagina. Imagina, Jo. Ela agora deve fazer uma festinha com a Eliana e com a Angélica do pijama e eu aqui, ó, todo pronto pra ela, arrumado e nada. Esses ídolos nunca ligam pra gente, tá? Eles nem sabem que a gente existe. Não é verdade. Eu sei que você existe, meu eterno baixinho. Tia! Dona Jo, ela mesmo!
Calma, gente, não. Vinha de novo, não tem como, Xuxa. Você está diante do seu maior fã aqui nesta casa, Ferdinando. Pois é, mas eu quero o nome completo. Ferdinando, Beyoncé, Ramírez, Montenegro, Timber, de Albuquerque, Pampec, De La Touche, Tuane de Bolda, Meneghel. Eu sempre quis dizer esse nome pra ela. Prazer, Xuxa. Eu sei. Xuxa, ele sabe tudo, tudo sobre você. Tudo, tudo. Desde que ele é pequenininho, assim, que ele te ama tanto. Você sabe que ele tem uma grife que se chama A Bicha Comeu. Ai, que vou mandar os produtos pra você. Eu vou mandar coisas da Bicha Comeu pra você. Dona Ju, agora me deixa um pouquinho com o Xuxa, que eu queria conversar com ela, por favor. Eu deixo, mas não vá alugar ela, porque ela veio aqui pra descansar, tá certo? Tá. E eu vou preparar uma comidinha deliciosa pra você, vegana. Ai, obrigada, Xuxa. É uma emoção ter você aqui, tá? É. Turma da Xuxa! Turma da Xuxa! Você adorei a Dona Jô, ela é máxima, né? Você adorou? Né? Mas eu sou mais legal que ela. Inclusive, aquela frase sua me inspirou tanto quando você disse: no Brasil, não tem homem pra mim. Ah, isso me inspirou tanto que eu casei com um cubano. Sério? Sério? E cadê ele? Me separei. Agora, na América Latina, não tem homem pra mim. Ferdinando, eu achei um homem pra mim aqui no Brasil. Eu vou te contar, viu? O cara é fogo. Tô sabendo. E ó, com todo respeito, muito gato. É, né? Você arrasou, Xuxa. Bem, né? Pegou bem, pegou bem. Agora aqui, mudando completamente de assunto. Por que que você nunca leu minha cartinha que eu mandei pra você há mais de 10 anos atrás? Oh, por que que não leu, linda? Eu não respondi pra você nada. Nunca assim, respondeu. Tipo... Por quê? Ah, vai ver que nunca chegou pra mim. Porque, de repente, você... Sei lá, pode ter errado o endereço, porque eu tentei ler todas as cartas que chegaram pra mim. É, eu sei que você lê todas as cartas. Aliás, você consegue provar pra gente que você lia tudo mesmo? Consigo. Consegue? Juro. Como? Por exemplo, aqui na plateia tem gente que mandou carta pra mim. Mentira. Quer ver, ó? Por exemplo, ali, ó. Ali tem, ó. Jorge Araújo, ele sempre escreveu pra mim, desde pequenininha, aliás, ele ia no show da Xuxa, tudo, tem uma letra muito bonita. Você lembra mesmo, ó? Desse lado, aqui, ó, pra cá, eu tenho a Marcinha, que eu chamo de Marcinha Confete, que ela mandava sempre uma cartinha com confete dentro. Do lado tem a Nádia, que ela gosta de bicho, olha, ó. Gente, é verdade. Ela gosta de bicho por causa de mim. Lá daquele lado lá, o Rafael, que sempre cuida de mim. Rafa! Tô passado, tô chocado. Você sabe o CEP dele também? Aham, 22.430-006, não foi? Gente, tô passado, tô chocado, Xuxa. Como assim? Tem uma caligrafia linda aí. Você sabe tudo mesmo. Só a minha mesmo que você cagou. É, Xuxa, a minha mesmo cagou. Não, mas vem cá. Olha só. Eu sou uma brincadeira pra você, Xuxa? Não, é que... Olha, Feijão, na boa, eu já falei, de repente você deve ter errado o CEP, cara. Não errei nada, meu amor. Rua Saturnino Tutti Brito 74, Jardim Botânico, Rio de Janeiro, CEP 22470. Poxa, então é Feijão, desculpa, cara. Não encosta. Não encosta. Fiquei chateado, sim. Estou no meu direito de ficar chateada com você. Aliás, eu guardei aqui todas as cartinhas que eu fiz pra você. Eu tenho cópias de tudo. Vamos ler? O que que você acha? Quer começar por essa daqui? Vamos? Vamos ler, né? Já que eu tenho aqui, vamos ler. É. Lê tudo pra gente. Xuxa, eu te amo. Xuxa, eu te amo. Exato. Xuxa, eu te amo. Xuxa, eu te amo. Xuxa, eu te amo. Não, continua. São 70 mil vezes aí, ó. Vai até... A gente quer ouvir todos. Ferdinando, eu vou ler no outro quarto pra me incomodar. O teu quarto aqui, tua intimidade. Não tá incomodando nada. Minha intimidade aqui tá maravilhosa com você, Xuxa. Pode ficar, tá tudo certo. Mas eu preciso ir no banheiro. Não vai no banheiro. Não, ninguém sai. Tá trancado. Você nem ousa sair daqui, que você nem faz cocô. Xuxa, rainhas, nem vão no banheiro. Xuxa! Xuxa! Tchutcha, você, tchutcha, não acredito. Rola, tchutcha, você é muito linda, tchutcha, que linda, tchutcha. Olá, que tal? Mas eu já tô indo embora, tá? Já tô de saída. Não, vai embora. Não vai embora, você vai ser obrigada a me conhecer agora. Meu nome é Alejandro, sou uma cubana masculina e tô pronta pra ser a sua nova Paquita. Você dançar, você dançar. Legais, legais, onde estão
vão, e se vão. Você tá confundindo as loiras. Essa daí é Eliana. Ai, caralho. Mas não tem problema, não. Vem cá. Eliana, ali, um beijo. Tá? Beijo, Eliana, ali, beijo. Alejandro, tava falando uma coisa, cara, que as pessoas não têm que acreditar que quando você... É a Xuxa de verdade? Eu não sonhei. Caraca, Xuxa, eu sou teu fã. Mas olha só... O que foi? Eu não vou te pedir beijo, não. Ah, é porque eu já te dei beijo. É, eu só queria pedir desculpa mesmo, sabe? Eu preciso confessar uma coisa. O quê? Foi eu que bati no teu ônibus. Ah, mas não fica assim, não, cara. Ninguém se machucou. Não. Machucou sim. Machucou sim. Uma Paquita ficou gravemente ferida. Quem? Qual foi a Paquita? O que aconteceu com ela? Me fala tudo. Machucou. Quebrou a unha postiça. Coitada dela. Ela não consegue nem calçar a bota, mas coitada. Olha que só. Tragédia. Agora eu posso ser a substituta dela. E aí eu posso fazer o que você quiser. Depois desse incidente, se você quiser, eu posso ser o Dengue, posso ser o Praga, posso ser o Moderninho. Ai, ai, ai. Sérgio Malandro. Aí, seu Sérgio Malandro. Gente, pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Coisa chata! Vocês ficaram e perturbando a celebridade. Ela não tem sossego. Xuxa, tira a foto comigo, sabe por quê? Eu tenho uma prima que te ama. Vai, faz a prima. Que prima, que prima! Que mania de falar que é a prima que gosta. Fala que é você. Xuxa, olha só, dá um tempinho que eu vou chamar um táxi e já volto, tá? Boa. Idiota, quem vai de táxi é a Angélica, burro. Um beijo, Angélica. Gente, por favor, vamos se acalmar, tá? A Xuxa acabou de cancelar um show. Vamos deixar ela descansar. Eu acho que vocês não estão entendendo. Eu não cancelei só o show de hoje. Depois disso tudo que aconteceu aqui na pensão, essa coisa com o Ferdinando mexeu muito comigo. E, na realidade, eu não tenho mais coragem de fazer show nunca mais. Xuxa, você não pode se aposentar sem se despedir do teu fã. Não pode. Não pode. E além do mais, gente, ó, aquele menino ali, o cubano... O Alejandro. Ele falou que uma Paquita minha, ela se acidentou, sofreu um acidente. Então, eu não posso fazer um show também sem uma Paquita. Meu Deus, e agora? Xuxa, me perdoa. Eu fui uma bicha muito inconsequente, viado. E fiquei maluca com a sua presença aqui. Afinal de contas, são 12 anos tentando você aqui pro Vai Que Cola, né? Tudo bem, Ferdinando. Eu te perdoo, mas você tem que me prometer que você nunca mais vai tratar as pessoas que você admira desse jeito. Sim, eu prometo. E ainda mais, eu não li a sua cartinha. Pois é. Isso que preciso te dizer. Eu não li. Me desculpa, de verdade. Tudo bem. Eu que te peço perdão, porque eu falei com o Reginel, que é o cara que trabalha no Correios aqui da gente, e ele disse que a cartinha ficou presa no Correios. Eu Sério? Coloquei o CEP errado, coloquei um 24 a mais. Verdade. Mas eu trouxe aqui a cartinha. Posso ler pra você? Claro. Xuxa. Meu nome é Ferdinando. Tenho 9 anos e sou uma criança viada de Morundu. Meus colegas de escola implicam com o meu jeitinho só porque eu quero a boneca da Xuxa. Mas o problema é que ela é muito cara. Não, mas é bem mais cara do que a minha. Sim, é verdade. Eu fico muito triste, mas logo depois eu lembro que você sempre diz pra gente nunca deixar de ser quem a gente é. Meu maior sonho é ser sua Paquita e um dia me apresentar em um dos seus shows. Com amor, Ferdinando. E Xuxa, só um parênteses. É que tem um amigo nosso que também tá lá junto do cara lá de cima, cuidando aqui da gente. E esse dia tava sendo muito aguardado por todos nós e por ele também. Então, com certeza, ele tá por aqui, tá vibrando muito com a gente. E eu queria dedicar esse dia aqui tão histórico pra gente a Paulo Gustavo, tá? Maravilhoso, obrigado por ter vindo aqui. Obrigado, tá bom? Obrigado mesmo. Saudade. Muita saudade. Muita saudade. Mas olha, ser Paquita não é uma coisa fácil, não, viu? Era mó ralação. Aliás,
Eu gostaria de convidar todo mundo que está aqui, vocês, vocês da plateia aí, vocês que estão em casa, assistirem um documentário das Paquitas no Globoplay, tá? E vai ser muito legal. Eu tenho certeza que vocês também vão ficar impactados. Entendi, gata. Veio aqui só para divulgar o documentário, tá? Mas aí a gente aproveita e divulga o Vai Que Cola também, né? Que tá lá no Globoplay. Depois dessa cartinha, depois dessa energia toda que ele me passou, não tem como eu não fazer um show, sabe? É a energia que estava faltando, era tudo que eu queria. Aliás, eu acho que vou fazer o show mais bonito da minha vida agora. Ai, linda. Essa é a Xuxa que eu conheço! Ferdinando. O quê? Eu queria que você entrasse na nave comigo. Você topa? Eu topo, claro. Já tô até com a roupa de vambora. Zerei a vida. Então vamos, família, vamos comigo? Ai, gente, tô nervosa. Todo mundo comigo, vai. Nave Xuxa se despedindo da Terra. Beijinho, beijinho e... Tchau, tchau, graças a Deus eu fiz o seguro com ela, graças a Deus eu tô vivo, só torceu o braço mesmo. Só torceu mesmo? É. Deixa eu ver. Não, sai fora. Deixa eu ver, passa. Deixa eu ver, você torceu. Sai fora, não. É pra perícia, faz a perícia. Deixa eu fazer perícia, não, não, não. Eu sou boa nisso. Devagar, hein? Ai, se doeu, ele doeu! Ai. Meu Deus, se doeu é porque tá torcido mesmo. E torção de braço não pagam nada. Sim, devia ter quebrado uma perna, uns 4, 5 dentes, pelo menos, ficado cego de um olho, no mínimo. Deixa, eu vou te ajudar, eu vou resolver isso. Não, mas peraí. Ela resolve. Meu irmão, mano, o que essa menina vai fazer, mano? Boa. Eu não confio nessa de novo, não. Sai, sai fora! Mano, segura essa menina, ela é psicopata, sai que fora, isso, mano. Cara? Você não precisa consertar tua moto? Uhum. Então vamos quebrar essas pernas, direita ou esquerda, ou as duas, ou melhor? Que é isso, minha irmã? Tô acreditando nisso, não? Você tá querendo agredir ele? Meu Deus do céu, mas o que é um peido pra quem tá cagado? Ela só quer o teu bem, cara, confia nela. Deixa eu quebrar uma perninha só, e vocês são muito frouxos mesmo. É. Não, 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 não. Eu quero receber, entendeu? O dinheiro de seguro. É, não precisa ser muito, mas precisa ser já. Ah, mas aí não dá. Ih, agora que eu tô vendo aqui, deixa eu ver. Nossa, não, é que esse dinheiro, eu até ia falar pra você, ele tem que sair primeiro da conta deles e pra minha conta, daí da minha conta eu passar pra conta de vocês, pegar a minha porcentagem, entendeu? Ué, minha irmã, você tá pegando porcentagem em cima do seguro deles? Sim, porque eu tô fazendo isso de coração, sabe? Porque eles têm o nome sujo. Você é boa. Eu sou boa mesmo. Você, quando morrer, você vai virar uma santa, você vai ser caluniada. Bom, eu nem posso reclamar mesmo que meu nome tá sujo, de verdade, entendeu? Mas eu quero saber, assim, quando que eu vou receber o dinheiro do seguro? Quando? Então, vendo aqui, ó, eles falam... Peraí. É, a previsão deles é de 1 mês a 5 anos, no máximo. Ai, pelo amor de Deus, eu não vou fazer, mano, que eu tenho que pegar minha mãe. Cara, olha só, eu acho que ele tá falando assim, como é que eu vou trabalhar? É isso que ele falou. É. Deixa pra lá, cara. Trabalhar não dá nada pra ninguém, cara. Sério, tem que curtir a vida também, cara. Tem que ficar, sabe, relax. Eu vou te levar no mecânico, que é meu chapa, vai consertar tudo, o cara é top. Tá bom, firmeza. Eu vou seguir seu conselho, mas é o seguinte, ô Sidline, não esqueci não, hein? Eu vou te cobrar o dinheiro desse seguro, tá ligado? E eu marquei sua cara, você fica ligeira aí, ó. Aí, sangue bom, eu deixei isso daqui, catei ali na portaria, tá ligado? Da pensão. Quando a tia Jo voltar, você entrega pra ela, firmeza? Ah. Vamos lá, Zélio? Vamos, vamos que vamos? Tá. Entendeu? Você pode trabalhar. Aí. Trabalhar é mó roubada. Não, vou cobrar o dinheiro de seguro. Pode deixar comigo aí, cara. Dona Jo pediu pra eu mandar as contas, tudo pra ela, que era pra abrir, ver o que era a conta e mandar... Ô, irmã, você fez seguro de imóvel pra Dona Jo? Não fiz, porque ela não tá, mas quando ela voltar, eu vou dar o golpe nela. Que é do vou vender um seguro pra ela. Não, que ó, aqui tá dizendo que parece que ela já tem, já, ó. Na época que fizeram o Mer Tatuzão aqui, ó, eles fizeram o seguro do imóvel dela. E, ó, é um dinheiro bom, hein? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver que eu... Ai, fiquei nervosa. Peraí. Comunicação daqui, um dos prazeres, que se tiver roubo, se tiver assalto, se tiver incêndio, vai ganhar R$1 milhão?
Meu Deus do céu, você tá pensando no mesmo que eu tô pensando, irmão? Ah, eu tô, né? Graças a Deus que não teve assalto, incêndio, nenhuma dessas confusão, né? Você é burro, burro! O quê? Não, tinha que ter acontecido o contrário. Se tivesse acontecido tudo isso, ela já tava com 1 milhão. Que mas olha aqui, ó. Isso? Olha não, aqui, ó. Não, esse dinheiro assim vem ingrato demais. Ingrato é você, que não sabe ver o prazer de ganhar 1 milhão. Olha aqui, ó, até 6 da tarde ela tem que pagar pra renovar pro bar 5 anos. Se ela não pagar, ela perde tudo. Não, até 6 da tarde? Até 6 da tarde. Não, então é melhor eu avisar isso pra ela. Deixa eu bater uma foto aqui e mandar pra ela. Não, fica tranquilo. O quê? Fica tranquilo, bobo. Vai fazer tuas coisas. Eu mando pra ela, eu tô fazendo isso, de trabalhar com seguro, eu faço essa coisa pra ela, fica tranquilo. Ah, ó, você me ajuda então, minha irmã? Ajuda, ajudo. Você realmente, eu vou falar, hein? Você tem um coração que não cabe no peito, tenho, hein? Tenho. Não, então tá vai. Bom, então vou continuar aqui arrumando a casa, vou arrumar as coisas lá pra dentro, então. Vai lá pra dentro, isso, vai. Agora é a hora que eu falo sozinha. Ou melhor, com a plateia. É hoje que eu vou botar fogo nesse muquifo, antes das 6 horas da tarde. Vamos ficar rica! Cara, eu não tô achando nada meu que eu possa vender. Tava querendo achar uma mantinha que eu tinha quando eu era criança, que era a única coisa que eu poderia vender, mas também não tô achando. Bicha, eu não achei nada pra vender. Você acredita que tudo que eu tenho, eu preciso usar, entendeu? Eu não posso me desfazer das minhas perucas. São itens de necessidade básica. Eu te entendo. Eu tô sentindo a mesma coisa, não tô achando nada pra vender. Mas assim, a gente vai precisar se sacrificar com alguma coisa. Mas pensa comigo, quem é que sempre se sacrifica por nós? Minha mãe. Mas ela não tá no episódio. A gente não pode vender as coisas dela sem ela saber. Se bem que minha mãe tá precisando dar uma repaginada no guarda-roupa dela. Total, amor. Dona Jo é pegada e eu já cansei de falar pra ela. Dona Jo, desapega, bicha. Acho que a gente tem que fazer assim, dar uma garimpada, que vê o que ela não precisa. Não. Entendeu? Aí a gente vem. Lógico, a gente só tá dando uma sondada. Totalmente, a gente não é nem doida, né? A gente só tá olhando as coisas por alto. Mas aqui, ó, olha essa saia. Horrorosa. Não dá isso daqui, amor. Isso é muito 2013, primeira temporada na Uzo. A gente vai fazer um favor pra você, tá? Vender. Rabo da cuca. Gente, ela fez cuca em 77. Não tem como, eu vou vender o rabo dela. Eu acredito que ela tá guardando isso. A gente tem que fazer, sabe o quê? A gente tem que fazer, Jéssica, o seguinte. É o brechó da Jô, sair vendendo tudo. O brechó. Brechó. Vamos fazer? Bora, fechou. Então vamos vender tudo, na verdade. Adoro, que brechó, isso aqui cabe tudo no brechó. Adoro. Pode soltar o rabo da Catarina. A solução pra vocês chegou, minha gente. Sai, garota! Sai daqui que a gente já tem a solução. Nossa, tá bom. Então eu vou sair daqui. Não vou falar do seguro de 1 milhão que tá no nome da tua mãe. Não, vem cá. Vem cá, menina. Ah, que brincadeira, ó. Eu, hein? Boba. Não sabe nem ver quando a gente tá brincando. Eu nem falei com você direito. Você tá bem? Conta pra gente. Aqui, bonita. Tudo tá bom bonita, com você? Fala. Tudo. Me fala mais desse 1 milhão aí, boba. Então, eu tava pegando coisa pra limpar, essas coisas que eu faço de vez em quando. E daí eu vi esse papel do seguro da tua mãe, daqui da pensão, que a prefeitura segurou em 1 milhão de reais, que se acontecer alguma coisa, até as 18 horas de hoje, vocês recebem esse dinheiro. Isso, como é que isso ajuda a gente, de fato? Eu queria entender. Deixa de ser bobo, bobo. Essa casa aqui tá caindo aos pedaços. Tá tudo ruindo, sabe? É só a gente dar um empurrãozinho, pegar uma coisa mais grave, assim, e eles mandam o dinheiro do seguro. Mas que coisa grave que a gente vai fazer acontecer aqui em casa? Então depende, né? Se vocês conseguem viver com 100, 200 mil, dá pra fazer um assalto. Mas se quiser pegar 1 milhão, eu tava pensando num incêndio. Tá louca, garota? Você acha que eu vou botar fogo na minha própria casa? E além do mais, o 1 milhão ia cair na conta da minha mãe, nem ia cair na minha. Não, já pensei em tudo, bobo. Olha só aqui, ó. Eu fiz um documento aqui pra ela, ó. Notificação de retenção de... Não, esse aqui é outro. Esse aqui, ó. Interdição mental. A gente vai falar que ela não tá gozando de plenas faculdades mentais. Interna ela, você é herdeira, fica tudo pra você. E tá aqui o outro também, que é um outro documento que eu coloquei, ó.
que é a minha porcentagem de 50%, tá? 50%? 50%. Se botar 30, eu vou pensar no teu caso. Sidlane, vaza daqui antes que Jéssica aceite, por favor. Vaza com essa ideia ruim, anda. Nossa. É, você é péssima influência, sabia? Credo. É, você, eu tô quase aceitando aqui. E outra coisa, com fogo não se brinca, vaza. Meu Deus do céu, eu vim aqui ajudar vocês. Depois eu quero ver vocês falando, ai, Sidlane, me ajuda a conseguir um dinheiro. Sim. Sabe o que, que eu vou fazer? Eu vou ajudar, porque eu tenho pena de gente feia e pobre que nem vocês. Gente, Sidlane é muito louca, né? Muito louca. Achando que a gente vai participar de alguma coisa, de algum golpe pra fazer mal pra dona Jo, é, mas sim, não. Impossível. Impossível. Mas vamos continuar aqui olhando aqui o que, vamos, que a gente poderia vender aqui das coisas dela. Vamos. Isso aqui com certeza, né? Isso com certeza, né? Olha essa bolsa. Vou botar fogo no barraco. Mas é só por fora, Jo. Por dentro estou destroçada, completamente arrasada. O que houve, criatura? Não chegue perto! Eu quero sofrer sozinha, dona Jo. É Alejandro, eu não aguento mais! Eu não aguento mais! Mas o que que você não aguenta mesmo? Você não tá divorciado dele? Eu tô divorciada, mas ele continua gerenciando minha carreira artística, dona Jo. Ele me amarrou em 1000 contratos e eu não consigo sair. Olha só, vai com calma, tá? Porque Alejandro, enquanto seu empresário, faz tudo o que você quer. Porque ele realiza todos os seus desejos. 300 toalhas brancas, 27 bailarinos lindos e gostosos, é ou não é? Nem todos os desejos, Jo. Eu, por exemplo, Jéssica, fui convidada pelo DJ Cafuço Magia pra fazer um feat com ele. E Alejandro Carrasco não deixou, ele não deixou. É claro, né? Que esse feat você ia fazer dentro do Dark Room que a gente te conhece, né, viado? Por favor, se não for pra ajudar, também é melhor ficar quieta. Desculpa, então vou ficar aqui com a minha pipoca imaginária, ó. Que essa trama nem é minha, vou só acompanhar, ó. Não, o grande problema é que Alejandro, ele é louco por mim e ele não consegue separar o pessoal do profissional. Ô, Ferdinando, estou aqui com teu ex-maridão. Ele pediu pra te falar uma coisa. Rola! Só isso? Só isso não. Ele falou 3 rolas e disse que você está proibido de gravar esse videoclipe com esse tal de Cafuçu Magia. Ih, gente, cheio de informação, hein? Virou pomba correia agora? Não é nada disso. Eu tô sendo empresário do empresário, cara. Que eu tô meio triste, eu tô aposentado e eu resolvi ajudar. Fim de carreira mesmo, hein, Bebeto? Assistência, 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 assistência. É melhor aposentar, eu preferia. Ó, quer saber? Fala pra essa cubana que ela está demitida. Ó, ele falou que você está demitida. E aí, Isso. Ele tá chorando? Não, tá rindo. E ele falou que você não pode demitir ele porque você está amarrado num contrato de 10 anos. 10 anos preso nessa cubana carrasca? Estou toda encalacrada. E tem mais. Diz que se for demitido, você vai pagar uma multa de milhões. Ferdinando de Deus, como é que você me assina um contrato de 10 anos sem ler? Ué, por isso que ele tá no Vai Que Cola 12 temporadas. Estava em espanhol, raças malditas! Eu não consigo ler, eu não sou fluenta! Ó, tu se deu mal, Ferdinando. Ele tá me falando aqui, ó, que agora é o seu dono, que você deve satisfação a ele. Me contratou pra tomar conta dos direitos dele, pra eu não deixar você sair com esse Cafuçu Magia. Não tenho dúvidas. Eu sou a Britney brasileira, Jéssica. Eu não tolerarei. Alejandro, mesmo fora, está presente, se mantém presente aqui no episódio. Não podemos deixar isso acontecer. Não podemos. Jéssica, você tem que colocar a hashtag pros seus 7 seguidores, Free Ferdinando, por favor. Engraçadinha, só por conta do seu deboche, eu não vou postar hashtag porra nenhuma. Ai, para, gente, para. Ferdinando, vocês têm que fazer uma terapia. Quem tem que fazer terapia é o meu ex-tóxico e esse aposentado carente aí que está atrás de você. Só estou fazendo o meu trabalho. Ferdinando, vocês têm que sim fazer uma terapia de casal, de ex-casal, individual, sei lá. Vocês só não podem ser meus pacientes. Olha lá, agora ela tá assim, entendeu? Egoísta sinistra. Quer saber? Vocês cansam a minha beleza. Que beleza? Aqui você herdou, minha filha. Dá licença, tá? Tenho mais o que fazer. Olha só, ele me falou também que se for demitido, vocês vão se ver no tribunal. E eu vou testemunhar a favor dele. Ah, é? Vai. Quero ver. Eu vou. Quero ver. Te encontro nos tribunais. Babaca. E você vai me ajudar ou vai ficar aí? Ai. Ah, vocês atrapalharam toda a minha trama. Eu ainda fiquei sem dinheiro pra fazer minha terapia.
ajude vocês! Foi daqui que pediram terapia? Deixa eu ser terapeuta. Eu fiz uma formação online, meu amor. Olha aqui, ó, meu diploma. Unimurundo! A gente sabe, meu amor, que você não é psicóloga coisa nenhuma. Deixa de ser picareta. Eu não sou psicóloga mesmo, eu sou coach, que já dá pra resolver a maluquice de vocês aqui. Coach. Ah, gente, é muito engraçado, né? Vai cola a gente falar, ah, preciso de um psicólogo, aparece um, preciso de um coach, aparece um, só aqui mesmo, né? Bom, eu estava afastada da saúde mental, mas vendo a dona Jo cuidando das pessoas, tratando de todo mundo, ganhando paciente, ganhando pix, eu percebi que é a minha verdadeira vocação. Vocação pra pilantragem, né? Que não te conhece, que te compra. Eu vou trabalhar essa tua agressividade na primeira sessão, irmão. Primeira sessão, sua louca. Você pirou de vez. E outra coisa, dona Jo falou que psicólogos não podem atender pessoas que têm intimidade. Mas a gente não tem intimidade nenhuma. Eu nem gosto de você. Isso vai ser ótimo, porque daí eu vou ser sincera, entendeu? Inclusive, pega aqui meu panfleto, Jéssica. Minha mãe castradora não me valoriza? Gente, você adivinhou meu problema. Ó, aqui, ó. Tem um pra você também. Deixa eu ver, ó. Como não enlouquecer com meu ex-tóxico? Gente, ela leu minha alma. Eu tenho esse dom, né, gente? De ler a alma dos outros, de entrar no eu, no verdadeiro eu. Inclusive, vou dar pra vocês que estão com problema financeiro a primeira sessão de graça. Ai, bicho, eu vou topar, mas eu tô falando por mim, tá? Me entreguei e eu topei, hein? Tô indo lá me produzir inteira pra já me tratar com você, tá, colega? Tá bom. Ferdinando sai. Tá. Sidilaine, eu tô em crise. Eu preciso de um encaixe, tem como você me atender? Eu preciso de uma terapeuta urgente. Meu Deus do céu, você não consegue ficar 24 horas sem ter problema, homem de Deus! Eu não consigo! Eu não consigo! Eu vou ter que cobrar mais caro. Eu não consigo, o Alejandro é um neurótico. Ele teve uma crise de ciúme só porque me viu cumprimentando um boy. Só cumprimentando? É, na verdade, assim, um boy pelado tava saindo do banho na academia, eu dei 2 beijinhos e ofereci uma toalha, só isso! Pelado? Você tava no banheirão da academia? Nós, atletas, não temos pudor. Vocês estão vendo maldade onde não tem. E o pior é que eu assinei um contrato por mais 20 anos com o Alejandro, agora eu tô presa. Meu Deus, tá presa mesmo. Sabe por quê? Porque é burra. Assinou sem ler. Acontece que agora nem terapia vai curar a tua burrice. Alejandro me seduziu. Por que que eu fui me deixar levar? Eu vendi minha alma. Gente, isso é uma tragédia. A minha reputação nas redes sociais tá péssima. Você não tem reputação nenhuma. Nenhuma. Tá rindo, ordinária? Achando que a sua reputação tá ótima, né? Cara, minha conta foi derrubada. Mentira. Tá? Porque eu fiquei fazendo publi sobre saúde mental, só que eu não sou certificada, então... Recebi várias denúncias, gente. Minha vida é uma merda. Ai, tá todo mundo na merda. E eu aprisionada por 20 anos. Free, Ferdinando, free. Para! Vocês estão loucas! Loucas! Para! Respira. Respira, a gente vai fazer uma terapia de grupo. Que gritaria é essa daqui? É uma reunião? Uma festinha? O quê? Meu Deus, dona Jo, a senhora tá bêbada. Eu? Que exagero tem, garoto? Bebi uma caixa só aí. Que é isso, dona Jo? Tá jogando os teus problemas no álcool? Tô sim, Sidney. Benção, tá? Benção. Deus te abençoe. Vai ter que resolver isso com terapia. Eu acho ótimo, tá? Porque eu tô cheia de coisa pra falar aqui na cara dela. Não, tá bom. Vamos resolver isso. Ferdinando, só espera um pouquinho que eu vou resolver isso aqui que tá mais urgente. Vem cá, vai. Senta aqui. A gente vai fazer a terapia de confronto. Pronto, você pode falar tudo o que você quiser pra ela. Aceita, mãe. Mas eu cresci. Crescer onde que não dá pra ver? É que com essa terapia maluca aí que você tá fazendo com a Sidilane, você não vai conseguir me provar nada. Nossa, criticando o método da colega. Cadê a sororidade feminina? Hein? Tá sendo tóxica, bêbada. Me respeita, tá, garota? Você tá querendo transformar a minha pensão num hospício. Ótimo uso das palavras. Ótimo uso das palavras. Inclusive, eu tô vendo que a senhora tá ruim. Eu resolvi uma papelada aqui, vou te levar pra essa casa pra senhora tirar umas férias eternas. Casa de repouso? Tá querendo me internar, é, garota? Fiquei até careta agora.
Sim, eu tô querendo te internar por amor. Se a senhora não quiser ir por amor, a Jéssica pode interditar. Não, aí já é exagero. Ela não precisa ir. Não. Mas a herança vai direto pra você, se ela for. Mãe, dá uma descansadinha. Eu acho que você precisa. Dona Zô, a gente vai te visitar todo domingo, Zô. Jogar um baralho com você vai ser ótimo. Pensa pelo lado positivo. Até você, Ferdinando. Você está histérica. Para! Quem tá histérica aqui? Quem tá histérica aqui, garota? Para tudo! Ferdinando, por favor. As máscaras estão caindo. Dona Jo, eu descobri tudo. A Sidlane estava com diploma falso para roubar os pacientes da senhora. Mentiroso! Quem foi que me caluniou? Foi um tal de furunco aí. Ele sentou na mesa comigo e começou a fazer a minha terapia de bar. Começou a desabafar, dizendo que estava insatisfeito com a parceria de golpe dessa daí, ó. E ele falou que essa daí tá esquematizando um negócio de alvará falso para poder transformar a pensão num hospício. Peraí, transformar? Agora a coisa ficou feia, hein? Vai, Sidlane, se explica. E vocês dois, hein? Que estão juntinhos com ela nessa. O que vocês vão dizer agora? Eu sou inocente, tá? Eu costumo confiar nas pessoas. Eu acreditei nessa garota aqui. Sim, fomos enganados. Você não percebe que fomos completamente enganados? Essa daí se aproveitou no momento difícil que nós estávamos passando. E passou por cima disso. Canalha! Eu sou a favor de fora, Sidlane! Show! Não, pera, fora. Pera. Gente, não. Peraí. Sidlane não vale nada, não vale nada. Golpista, golpista, passou a perna na gente. Ultrapassou todos os limites, sim. Ultrapassou todos os limites. Sim, desculpa, eu tava nervosa. Agora eu tô com frio. Calada, ainda não acabei. E o problema de vocês não é Sidlane, não. O problema de vocês é que vocês passam a vida olhando o defeito dos outros, mas não olham pros seus. Mas eu não tenho defeitos, Dona Jo. Nem eu. Calma, gente, calma aí. A Dona Jo tem razão. Olha só, eu só vejo os defeitos do Ferdinando, o Ferdinando só vê os defeitos da Jéssica, e a Jéssica só vê os defeitos do Ferdinando. Ninguém vê os meus defeitos porque eu não os tenho. Dona Jo, a senhora é uma excelente psicóloga. Obrigada. É mesmo, Dona Jo. Você é maravilhosa, tá? Você perdoa a gente? Perdoo. Me perdoa também, mãe. Claro que eu perdoo. Desculpa, tia. Eu perdoo, sim, porque eu acredito no perdão. Agora, vocês vão ter que prometer que vão fazer terapia, né? Todos! Não, só faz uma venda. Mas antes, vamos tomar uma cerveja paga pela Sidlane. Partiu terapia de bar! Brasil! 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 Eu disse que eu voltava, voltei, meu amor! My name is Yo-Yo, porque eu vou, mas eu volto. Então, né, respira, aproveita e volta. É. Mete o pé, sai voado. Que aqui não é lugar pra piranha, sai. Que isso, meu amor? Você está equivocado. Eu liguei, falei com você, fiz reserva. Odete Reutemann. A Grisiolanda, Odete Reutemann é você, mau caráter. Em carne e osso, meu amor. E muito glamour. Afinal de contas, já desinfetaram aquele quartinho que vocês chamam de suíte presidencial pra mim? Hã? Agora tu vê, né? A gente estávamos esperando que uma mulher fina, uma mulher rica, uma mulher maravilhosa, chegue essa cobra peçonhenta. Desde quando você se chama Odete Reutemann? Sabe o que, meu bem? Eu usei esse codinome para preservar minha identidade. E de quebra, homenagear uma das maiores vilãs de toda a história da TV brasileira. Foi isso, meu amor. Mentira, tá com problema na polícia. Que isso? Se não, senhora, meu amor, é que agora estou muito bem de vida. Eu estou rica, tá, meu? E você sabe como é que é, né? A gente, quando muda de vida, tem que preservar a nossa situação, porque senão os abutres chegam, né, meu amor? Você tá rica? Eu duvido, querida. Duvido. Emocionada, mas não sou nem rica. Eu sou milionária, eu sou trilhardária. Na verdade, olha, não tem nem nome porque eu sou ainda, tá, querida? Tem nome, tem nome sim. Como? Safada, pilantra, 7 anos. Tem. Será que a gente pode saber desde quando você ficou montada na grama? Claro que pode, amor. Eu explico tudo. Sabe como é que é? Sabe aquela última temporada que passamos lá em Murundinho, na casa do Cid Boiadeiro? Pois não, estávamos lá, toda aquela penúria, até que o nosso advogado me ligou.
ligou, que me disse que tinha saído a herança do meu falecido Sassá. E agora estou literalmente com o dinheiro saído pelo latrão. Mas vem cá, se você tá rica, por que você vai ficar aqui na pensão ao invés de ficar num hotel 5 estrelas na Zona Sul, hein? Ou então na sua própria casa, né, querida, que é aqui do lado. Minha casa tá reformando, primeiro lugar. É isso, tá? Segundo lugar, eu quis curtir esse momento de glória perto dos meus amigos, não é verdade, gente? É, pessoas que realmente gostam de mim, tá? Vocês não imaginam como é solitária e triste a vida de uma milionária solitária, gente. Você não tem noção. Ai, caramba! Ela tá secando a lágrima com $100! Meu amor, você não sabe como eu tô triste, como eu tô sozinha e não sei nem como, aonde gastar meu dinheiro! É meu esse dinheiro! Peguei, é meu! Alguém pegou no meu peito! Mas vem cá, olha só, eu sei que é muito triste não saber gastar o dinheiro, mas se você quiser, eu posso te ajudar a gastar esse dinheiro aí. Ei! Tá pensando o quê, malandro? Caindo na lábia dela? Eu não quero ela aqui. Sai voado, mete pé. Calma, Teresita. Lembra que a dona Jo falou pra gente tratar todos os hóspedes bem, ainda mais os milionários? Isso mesmo, até porque a dona Jo me adora. Ela não fica nada feliz de saber que eu fui maltratada nessa casa. E mesmo porque eu e Jo, meu bem, somos best friends, tá, querida? Mentira! Cruza de surucucu com caninana! Isso. Eu, hein? E quem é a melhor amiga da minha comadre? Sou eu que sou comadre dela, vou estar escondendo aí. Terezinha, fica perdendo tempo com essa bobagem. Olha aqui, você quer saber de uma coisa? Você devia ser um pouco mais respeitosa comigo, até porque ambas somos viúvas, que isso? Mas meu marido não gostava do teu, é zero inimigo. Calma, Teresita, isso não importa. Ela é milionária, Teresita. Tá, mas vem cá, como é que a gente vai saber que esse negócio de herança, isso daí não é um golpe? Já sei, eu quero ver agora. Vai pagar tudo antecipado, ainda vai pagar quem tinha que dever minha comadre. Não seja... E com juro, bota o juro. Não seja bota por o isso, juro. Meu amor. Pode cobrar daqui, tá, meu bem? Olha aqui, aproveita, faz logo no débito, tá, meu amor? Vamos ver se o cartão dessa mau caráter vai passar. Vamos com juro, ver. Hein? Com juro. A senha, querida. A senha, claro. Vou te dar a senha um minutinho. Pronto. Ai, caralho, passou. Passou. Ela é milionária. Meu cartão. Obrigada. Muito bem. E agora, como eu quero ser muito gentil com quem for muito boazinha comigo, né? Quem for gentil comigo, você é gentil também, tá? Toma aqui, meu bem, pra você, uma pequena gorjeta pelos seus favores, tá? Eu bom? Adoro. Eu adoro $100. Eu adoro. Vamos ver se é de verdade. Tá. É de verdade, ela é missionária. Meu amor. Ela é missionária. Amor, eu sou toda de verdade, presta atenção, eu sou toda verdadeira, nada de mim é fake, tudo é natural. Olha, quer saber? Tô tão cansada, a viagem foi tão cansativa, eu preciso descansar. Onde é que está o meu quarto presidencial que vocês reservaram? Ah, de preferência, de frente pra minha casa, hein, por favor, e sem crianças do lado. Claro, claro, senhora riquíssima, eu vou te levar agora pro seu quarto, o melhor quarto da casa, tá? Muito é o quarto do Ferdinando, depois eu me resolvo com ele. Muito obrigada, e quem é o concierge? Vai levar minha mala? Eu mesmo, vou levar a sua mala, quero mais gente. Eu já fui porteiro, eu já fui porteiro. Eu tenho experiência em carregar mala, cara. Me dá esse dinheiro aqui. Eu que vou levar. Agora tu vê, né? Que o dinheiro não faz com a pessoa, né? Mas tem problema não, linda. Eu vou lá dentro, vou ligar pra minha comadre. Se minha comadre falar fica, tu fica. Se minha comadre falar rala, tu rala. Agora olha aqui. Que eu descobri que tu tá de golpe, tu tá de 7-1, tu vai meter o pé, entendeu? Terezinha, toma um copo de maracujá, fofinha. Ai, finalmente, sozinha no cenário, com a cena só para mim. Ai, vai que cola! Que glória! Vocês não imaginam o prazer que é estar de volta. Ai, que sorte, meu Deus do céu, que isso? Que sorte. Nani People! Sim! Mano, você tá nessa temporada! Muito bem-vinda de volta, viu? Aí, vou te falar, a Tetê não queria que eu te entregasse a quentinha, mas eu, já que você tá aqui, ó, eu vou te entregar aqui na sua mão, firmeza? Que quentinha, criatura? Nem pedi quentinha, tem cara de quem come quentinha, que isso? Ué, mano, mas ligaram aqui na pensão, tá ligado? Era uma voz de homem, assim, meio rouca. E pediu pra entregar uma quentinha pra você, mano. Meu Deus, aí, ó, casa. É teu peguete, tá passando cerol, não, aí. Meu Deus do céu, pior, é, meu Deus do céu, descobri que eu tô aqui, não fala que eu tô aqui, não fala que eu tô aqui, é meu marido! Peraí, mas o Coronel Sassá não morreu em outras temporadas já?
Eu também jurava que ele tinha morrido, mas sei lá, o bicho tem 7 vidas. Acho que algum roteirista esqueceu de escrever a hora que ele morreu, foi isso? Mas você enganou nós esse tempo todo aqui? Na verdade, eu que fui enganada. Presta atenção, eu estou jurando que ele tá morto. De repente, soube que ele tá vivo. E vou te contar, eu fui tão enganada que foi assim. Nós fomos passear pelas cataratas do Iguaçu. Quando chegou na catarata, falou, vamos tirar uma foto, meu amor? Fica bem quietinho, assim, bonitinho. Não, tá um pouco fechado, vai mais pra longe um pouquinho. Vamos pensar, mais um pouquinho pra trás, mais um pouquinho pra trás, mais pra trás. Foi tanto pra trás que, pum, caiu. No meio da catarata, foi para lá do lado do Paraguai. Puta merda, mano. Mas como ele sobreviveu a esse acidente aí, tia? Eu tive que sobreviver. Vendi tanta coisa que agora eu tô com medo de uma coisa. Eu descobri que eu vendi todas as coisas dele, mas dei ele como morto e vim se vingar de mim. É isso? Mas, ó, pode ficar tranquila, viu, tia? Porque se ele vier aqui, ó, eu te protejo. Uma coisa que eu não tolero é violência contra a mulher. Meu amor, você não conhece o coronel. Ele é muito vingativo, viril, gostoso. Nossa, ele é tudo de bom. Eu tô com uma coisa. Só que eu tenho um detalhe, então, eu acho então, que a gente pode, então, fazer um acordo, já que agora a gente pode ser cúmplice. Cúmplice? É. Por quê? Porque você vai ajudar a mentir que você não me viu, eu vou ficar aqui quietinha na pensão de Dona Jo, esperando que esse desgraçado morra. Eu vou ficar quietinha que nem uma crocodila. E quando esse cretino falecer, o que não vai demorar, eu herdo toda a herança e te dou uma pequena comissão. O que você acha? Pelo amor de Deus, mano. Eu tô se juntando com a vilã do episódio, tá ligado? Mas isso aí é só porque eu preciso consertar a Suelen, senão eu não fazia isso, não. Firmeza. Sendo assim, eu aceito, tia. Que tia, Marcelo Neves? Presta atenção, te conheço de outro carnaval, você tá louco? Olha aqui, vamos dar um pequeno empurrãozinho na natureza, tá bom? É certo. Verdade. Deixa eu temperar essa salada, esse pratinho de novo pra você, tá bom? Temperar aqui? Não, mas é que a tia Jo não gosta que mexe muito na comida dela, hein? Vou dar só uma força, que você vai fazer? Porque ele adora sal, até porque ele tem pressão alta, é cardíaco, vai ser tudo de bom. Não, pelo amor de Deus, você não pode fazer isso, não. Você quer matar o homem, mano? Que? Pode deixar que eu cuide de tudo, seu segredo tá guardado, tá bom? Agora nós somos parceiros, tá? Firmeza, favor, mano. Descansar, que viagem. Pelo amor de Deus, mano. O Vai Que Cola era um programa de humor, agora parece aqueles filmes de serial killer, tá ligado, mano? Pô, tá embaçado, mano, tá perigoso mesmo aqui o bagulho, tá ligado? Ai, cidadão, empresta o seu lencinho. É claro. Empresto. Eu tô chorando demais. Os bofes também têm dias difíceis. Pode usar. Tive um dia muito difícil hoje, um dia terrível. Você não tá entendendo a minha mulher. Ela me trocou por outro homem, entende? Eu passei um tempo fora e... Eu também tive um dia muito difícil. Eu fui expulsa do meu quarto, da minha casa, por uma mulher terrível. Deus só pra você ter ideia, eu vou ter que dormir aqui nessa árvore, nesse banco, nessa mesa. Jesus! E eu então, amigo, e eu então? Passei 10 anos fora, fui considerado morto e chego aqui agora e a minha mulher me troca por outro homem. Que absurdo! Coloca pra fora, pode botar pra fora. Coloca pra fora. Um absurdo isso, mas olha, posso te falar? Há males que vêm pra bem, sabia? Ah! É daí que você vai ressurgir como uma borboleta. Pensa assim, entendeu? É. Você é poeta, homem bonito? Você é um poeta não reconhecido, é isso? Exatamente, porém agora... reconhecido. Eu vou te ajudar. Me diga o nome dessa mulher que roubou o seu quarto. Eu digo pra você. O nome dela é Bruxa do 71. Mais conhecida como Agnes Yolanda. Fale-me mais sobre esta mulher. Eu te conto tudo. Ai, gente. Porra. É a Nanny People que faz. Aquela natural? É, ela mesmo. Natural? Ela mesmo. Pronto, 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 prontinha pra nossa noite maravilhosa, inebriante, borbulhante de amor, meu amor. Ô, Agnes, eu já falei, a nossa saída é só na amizade. Claro que é na Ainda amizade. Ainda mais, ó, que tem um senhorzinho procurando por você. Tu tá enrolada com outro homem, Agnes? Ai, meu Deus do céu, não acredito que ele esteve aqui. Você viu ele aqui, ele tá atrás de mim, é isso? O Sassá! Sassá? Mas o Sassá não tinha morrido. Você tem que me salvar, Bebeto, você não pode deixar assim. Me leva pra essa noite, entendeu? Me proteja com esses braços fortes, maravilhosos. Que você tem, gostosa. Você pode me salvar muito bem, Bebeto.
Você pode muito bem me salvar. Que merda é essa aqui, bebê? Olha só, Tietê, peraí. Isso aí não é o que você tá pensando, tá? Não é o que eu tô pensando, mas é o que eu tô vendo. Que isso? Vamos dividir o pão? Tem três coisas que eu não gosto que mexa: no meu macho, na minha cerveja e na minha comida. Sai voado, vai! Ô, Agnes, olha só, fala logo a verdade. Fala que você queria ir pra Batata de Marechal só pra poder fugir do Sassá que está vivo. Bom, se Sassá tá vivo, ela não é viúva. Que ela não é viúva, eu posso sentar a mão na cara dela. Não, calma aí. Vem bater, vai bater. Você não pode fazer nada comigo, sabe por quê? Porque eu sou rica! E eu paguei pra estar aqui antecipado, tá, meu bem? E se você fizer alguma coisa pra tirar eu daqui, eu vou processar todos vocês, tá bom? Socorro! Socorro! Ai, meu Deus do céu! O que aconteceu, Alejandro? Fala! Clonaram meu cartão de crédito. Ai, meu Deus do céu. Eu não tô encontrando ele em lugar nenhum. Será que eu fui roubado aqui dentro? Gente, esse lugar não tem segurança. Eu vou embora daqui. Esse lugar não é seguro. Segura ela! Volta! Fica aqui. Volta! Isso, voltou, né? Ô, Maricó, olha aí no seu aplicativo. Olha aí o último lugar que passaram o teu cartão. Boa ideia. A última vez que passaram meu cartão, foi aqui várias diárias e várias quentinhas aqui na pensão da Dona Tchó. Me dá aí o livro de registro, que eu vou olhar no livro de registro. Não, a gente já sabe, Tietê. Ei, só estotico, eu gosto de vale o escrito. É assado. Tá escrito aqui o nome de uma piranha, Odete Reutemann. Devolve meu cartão, mau caráter! Tá bom, Cucaracha, tá aqui seu cartão, isso aqui, sabe o quê? Foi uma brincadeirinha, só pra ver se você ficava mais esperta, sabe? Você andou tão desatenta, você deixou cair sem ver, tá? Tá aqui, ó. Aí, Agnes, a casa caiu pra você, tá ligado? Ferdinando descobriu tudo, você vai ter que falar a verdade. Chega, cansei dessa história, tá? Vou contar toda a verdade. Senta que lá vem a história. Você tá ladroa, você é ladroa. Estávamos eu e Sassá andando pelo deserto do Atacama. Não era Foz do Iguaçu? Não sei. O que interessa é que tava um sol inclemente. A gente tava fazendo uma trilha. Sassá adora a trilha, nunca vi gostar de trilha desse jeito. A gente tava andando, de repente eu dei um tropeção numa pedra e dei um empurrãozinho nele e ele caiu no lago de Titicaca. Como você tava no Chile? Do nada foi parar no Peru. Não sei! Calma. Decorar esse bife imenso! Não me interromper! Olha só o que interessa. É que, de repente, ele caiu, desapareceu. Eu fiquei esses anos todos tentando encontrá-lo, e não encontrei o corpo. E daí, o que aconteceu? Comecei a vender todas as coisas pra sobreviver, vendi todos os móveis da casa, não tinha mais o que vender. E agora ele aparece do nada! E além de ter dado como morto, vai querer me pegar e se vingar por ter vendido todas as coisas dele. Bem feito! Mulher safada também paga, bem feito. Então essa história de dinheiro, essa história é golpe, né? Mentira. Não, Teresita. Os dólares, a nota de 100 dólares. É verdadeira? Mas não, peraí. Essa nota é falsa, mano. Tá com a cara da Nani Pipa. A verdade é essa, doa quem doer, dá um beijo em Dona Jo, dá um beijo no Sassá e muito obrigado, se eu não quiser continuar, não vou continuar nessa temporada. Tchau, tô indo embora. Você não vai a lugar nenhum. Tem uma pessoa aqui que quer falar com você. Ai, meu pai. As máscaras estão caindo. Sassá, você tá vivo. Que milagre! Finalmente nos reencontramos, Agnes. Ai, Sassá. Temos um acerto longo de contas a fazer. Ai, Sassá, calma. Eu posso explicar tudo, tá? Não precisa explicar nada, Agnes. Eu já sei de tudo. Eu só vim aqui pra fazer uma coisa. Mano, ele vai puxar uma arma! Não! Não mata ela aqui que vai sujar tudo de sangue, querida. Matar? A minha pombinha. Ai, só se for de amor. Ai, Sassá. Oh, Sassá, meu amor. Me perdoa. Eu jurava que você tinha falecido. Eu procurei anos e anos o seu corpo em vão. Tive que vender todas as coisas da casa. E aí, além de dar você como morto, eu achei que você queria se vingar de mim. Eu? É. Vingar de você? É. Meu Deus, por quê? Ai,
licença. Eu fico imaginando todo o seu sofrimento esses anos todos, pensando que eu morri. Sofri demais, demais. Eu sofri anos a fio, e mesmo sofrendo como eu sofri, passando penúria como passei, eu não me deitei nunca mais com homem nenhum. Pirai! Não vamos perder mais tempo, amor. Eu estou com todo gás. Não pode fazer de barriga vazia. Tem de fazer de barriguinha cheia. Senta aqui, que eu vou te dar uma refeição maravilhosa. Você vai adorar, tá bom? Ela tá sempre preocupadinha comigo.